Fala galera, de volta aqui para mais um vídeo de GTA 3. Estou aqui para fazer as rampages. Eu abri o um mapa aqui para mostrar a localização da loja de armas. Apesar de dar para ver muito bem no radar ali, mas eu vou aproveitar que tem mapa. Eu vou fazendo as rampages de Staunton Island agora. Foram feitas anteriormente as rampages de Portland, que foram 6, agora nessa ilha aqui são mais 7. No total são 20, vai faltar mais um pouco de rampage na última ilha. Vou estar aqui passando na loja de armas. Mas não vou comprar nada não, só para mostrar a localização mesmo. Começando aqui com a primeira rampage de Staunton. Ela tá aqui no sul. Nesse cantinho aqui, nessa localização. Você vem aqui, tem que entrar nesse lugar, nesse espacinho aqui, ó. Vou entrar de carro mesmo. Aqui nesse cantinho vai estar a rampage. Essa rampage aqui você tem que queimar 25 membros de Yakuza com esse lança-chamas. Vou pulando aqui para ir um pouquinho mais rápido. Aqui esses caras aqui, ó. Tem que achar um montante bom deles para ir mais rápido. Beleza, olha lá. São um pouco isolados. Deixa eu achar um montinho mais fácil que já queima um monte de uma vez. Olha lá, eles ficam. Eles não esboçam tanta reação assim. Eu vou evitar pegar o dinheiro. Se eu pegar, olha lá, um montinho ali na frente, ó. Ah, saíram correndo. Porque eles não esboçam tanta reação assim. Eu vou evitar pegar o dinheiro pra não queimar, né? Olha lá, mais um aqui. Ele tá andando de boa, daqui a pouco. Bem tranquilão até pra fazer. Bem suave, eles não estão sendo tão hostis. São de boa. Não são hostis quanto os colombianos e os. Os caras da triagem da outra ilha lá são bem mais agressivos. Olha lá, os caras tão paradão, ó. Só chegar e mandar bala. Pegou fogo no carro, viu? Olha lá, mais um. Tá 9. Olha lá, esses caras de. Tá de roupa azul aqui é também, ó. É só o de terno preto. Olha lá, a polícia já veio, a polícia. Vem bater, mano. Olha lá, três aqui, ó. Olha lá. Acertei dois, ó. Parou aqui, ó. Parou, mais fácil. Ó, falta só quatro. Ó, bem suave. O tempo tá de boa. Já era, falta mais um. Beleza, deu. 35 mil de recompensa, ó. Continua aumentando o valor que ganha na Rampage, ó. 5 mil. Vou mostrar a localização da outra. A próxima localização tá aqui, ó. Um pouquinho mais pra cima. Esse é o segundo local de respawn. Se caso você falhar no primeiro, ele vai aparecer nesse local. Eu vou estar indo aqui, ó. Vou mostrar mais ou menos aqui, ó. Mas nesse local você vou. Se não tiver falhado, vai aparecer aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Vamos pro próximo. Segundo rampage, a primeira localização tá aqui, ó. Um pouco mais pra cima. Nesse lugar aqui. Tá chovendo agora. Você vem aqui nesse lugar aqui, perto do estacionamento, ó. Sobe aqui, ó. Vai ter a direita que vai ter umas escadas. Sobe essas escadas aqui. Aí vira a direita aqui, vai ter mais. Ah, lá, vai estar aqui, ó. Tem aquelas escadas, mas vai estar nesse cantinho aqui, ó. Isso aqui tem que matar 17 membros dos Yard Sky Sniper. Porém, tem que ser com tiro na cabeça. Aí, essa aqui tem que ser específico, ó. Só vai contar os que for com tiro na cabeça, ó. Vou tirar outra parte do corpo, não vai contar. Isso é mais específico, ó lá, não contou, ó. Não foi na cabeça. Tem que ser no headshot mesmo. Ó, certinho, ó. Toma. Mais um, não, errei. Aqui é mais difícil ainda. Tem que ser tiro na cabeça mesmo. Não são tantos. Errei. Já tá em movimento, tá mais difícil, né? Vai lá. Olha lá, tem um montinho lá. Eles não, também não esboçam tanta reação. Tem muitos ali, mas tem que ser bem certinho na cabeça. Eu acho que isso aqui vai dar tempo de boa. Nossa, errei. Nossa, mentira aquele ali. Olha lá, toma. Nossa, errei, velho. Ó, tá 11, ó. Metade do tempo, ó. Tá 10 agora, metade foi, ó. Ó, tá meio apertado, hein. Vou ter que correr aqui, ó.
Toma. Mais 8, toma. Aí. Ó, cadê? Cadê? Apareçam. Ó lá, mais 2. Toma. Mais 1. Falta 5, ó. Vai dar. Vai dar. Só fazer aqui, ó. Toma. Toma, mais 2. Toma. Aí, só mais 1, só mais 1. Agora vai dar. Cadê? Cadê o cara? Cadê? Cadê os caras agora, mano? Cadê, mano? Ah, mentira, jogo. Ah, não. O jogo tá me roubando, mano. Olha lá. Mais 3. Aí vai dar. Olha lá, os caras correu, mano. Ah, mentira. Por que os caras correu? Olha lá, acertei. Ah, não contou. Não foi na cabeça, mano. Mentira que não deu. Vou ter que fazer na outra localização. Ó, vou mostrar a outra localização. Vou ter que fazer na outra localização. A segunda localização tá aqui, ó. Nesse lugar. Aqui no cassino do Kenji. Tem que subir as escadas aqui, ó, à direita. Continuo subindo aqui. Vem aqui na frente. Sobe mais um pouco de escadas. Aí você vem aqui à direita. Vai estar aqui nesse cantinho. Essa é a segunda localização. Vou pegar aqui, vou ter que fazer de... Eu falei por causa de um. Que eu errei o tiro. Acabei fracassando. Vou fazer aqui, ó. Vou descer lá na... Vou descer aqui na rua. Dá um pouquinho de dano, mas eu acho mais fácil, ó. Olha lá, já pega, ó, o tanto que tem enfileirado ali, ó. Ó, se fosse, ó, vamos ver se mata mais de um com tiro. Não, não dá certo. Tem que ser um por um. Olha lá. Ó, perfeito, ó. Bem no meu rumo aqui, ó. Eles não esboçaram reação. Acho que eles estão tretando com a outra gangue lá, ó. Os caras da Yakuza. Ó, toma. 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 Perdeu. Esse também toma. Mais um. Ó lá. Ó lá, vai me enfrentar? Ó lá, nossa. Rapidão, ó. Só falta 6 agora, ó. Agora mandei bem, ó. Mais um. Toma. Você também entrou no meu rumo, ó. Tudo no rumo só, cara. Os caras entrou na mira, se ferrou. Olha lá, agora o jogo ferra assim, ó. Começa a sumir os caras, mano. Olha lá. Mais 2. Agora não, agora vai dar. Agora não vai falhar, não, mano. Tem 4 minutos. Aê, ó. Perfeito, mano. Ó, 40 mil. Só mandei bem. Vamos partir pra terceira rampage. A terceira tá aqui nessa localização. Aqui, ó. Só vai nesse cantinho aqui, ó. Atrás dessa igreja. Tá aqui, ó. Essa aqui você tem que eliminar 30 yards com a bazuca. Já mete bazuca neles aqui, ó. Pintou na sua frente aqui, ó. Já era. Tem que acertar aqueles de longe lá. Aí acertou. Essa aqui parece bem de boa. Só não tentar acertar em você lá. Ixi, foi meu carro. Não dá nada, não. Depois eu pego o outro. Isso aqui não pode ter dó, não, ó. Olha lá, do outro lado, ó. Olha lá um montinho lá. Eita, acertou o carro ali. Olha lá, um montinho, olha lá. Aqui perto, ó. Tão dando atirar em mim. Olha um montinho lá, lá no final, ó. Toma. Olha lá, aquele... Ixi, errei. Acertou. Ó, vou só 7, tem um aqui perto, ó. Olha lá, mais um montinho. Já era, falta 4. Opa. 3. Mais um aqui perto. Só 2 agora, hein. Esse é bem de boa. Bem tranquilo, só não vacilar. Mais um. Olha lá, aquele lá longe, ó. Vamos ver se acerta. Aí, acertou. Aí, ó, 45 mil. Eu vou mostrar a outra localização dessa aqui. A segunda localização tá aqui perto mesmo. Aqui, ó, nessa localização aqui, ó. Não muito longe da outra. Você vem aqui, ela vai estar spawnada nesse cantinho aqui, ó. Né? Aqui, ó. Bem nesses matinhos aqui, ó. Aqui vai estar outra rampage. Ela apareceu aqui. Quarto rampage, primeira localização. Tá aqui. Aqui no parque, ó. Vai entrar aqui, ó. Vai estar bem naquele cantinho ali, ó. Bem nesse cantinho mesmo aqui, ó. Essa aqui você tem que eliminar 8 veículos com a shotgun. Esse não é tão difícil. Já com a shotgun a 1.
Nesse jogo aqui é bem apelão, a polícia já veio, ó. Vai tomar, já foi o primeiro, ó. Foi apelativo demais, já pegou fogo no outro carro, ó. Acho que não contou não. Ah, contou sim. Já veio o meu. Eu destruí meu próprio carro, que já era, ó. Não, mais rápido, ó. Toma, polícia. Vem. Toma, já explode os carros ali perto desse ponto. Já parou na minha frente, já foi também, ó. Sai de perto aqui, não. Explodir, né? Olha lá, explodiu, contou, ó. Tava perto, contou também, ó. Vai, deu um tiro em um, explodiu, cara. Ó, contabilizou, ó. Mais um, mais um, mais um. Ó, vamos de bombeiro, vai. Nossa, acertou água em mim. Vai, táxi. Tem que acertar um e sai correndo, mano. Olha lá, aqui parou, aqui se vai, ó. Toma. Vai vocês. Vai, viatura. Vai, viatura. Nossa, mano. Aí, ó. Nossa, ganhei até uma conquista ali, ó. Instigado. Beleza, vamos mostrar a localização do... A segunda localização. A segunda localização tá aqui no parque mesmo. Só que lá na... Em vez de ter no cantinho de baixo, tá aqui nesse cantinho aqui na parte de cima do parque. Ó, aqui perto da garagem. Você vai usar aquela outra entrada ali, ó. Aí você vira aqui à direita. Ela vai spawnar aqui nesse outro cantinho, ó. Na parte de cima agora, ó. Nesse canto ela vai aparecer. Quinto Rampage, primeira localização, tá aqui. Aqui em cima nessa ponte, ó. Vem aqui, vai estar nesse canto. Vem nessa, perto dessa porta. Aqui você tem que usar o coquetel molotov agora. Vou pegar, usar o carro aqui pra chegar mais perto, que aqui não tem nenhum membro da gangue. Chegando aqui mais pra baixo, que vai ter um aqui, ó. Aqui é o bairro deles, ó. Eu jogo aqui, ó. Esse aqui nem tomar mais cuidado, ó. Deu até uma conquista Rockstar ali, ó. Olha lá, acabei me acertando, ó. Sem querer, ó. Ó, o bombeiro, ó. Jogou água em mim. Ó, botar 11. É bem de boa esse aqui, mas tem que tomar cuidado pra não acertar o fogo em você mesmo. Tem que ser um pouco de longe, ó. Pra não acertar em você mesmo o fogo. Olha lá. Beleza. É, esse aqui é bom achar um montinho mesmo, né? Porque você vai jogar o... O molotov. Olha lá, tá aparecendo pouco. Até tem um ali, ó. Já tem bastante tempo. Mais um. Não, não tem nenhum. Ah, tem um montinho ali, ó. Respawnou ali, ó. Certo. Quatro. Olha lá, um. Acho que agora vai. Acertou todo mundo. Ah, faltou um. Ó. Beleza, agora vai. Beleza, deu certo. Ó, 55 mil. Vou mostrar a segunda localização de respawn. Segunda localização, tá aqui mais pra cima, ó. Perto do Ben Spray. Você vem aqui, ele vai estar aqui no estacionamento. Sobe aqui. Vem aqui no lugar que tem o Ben Spray, estacionamento ali. Ele vai aparecer nesse canto aqui, ó. Nessa região aqui, ó. Vai estar... Sexto Rampage, primeira localização, tá aqui, ó. Ao norte. Vai estar aqui, se vira à direita. Vai descer o local aqui. Bem nesse canto. Você tem que destruir 15 veículos em 2 minutos, ó. Já começa isso aqui, ó, cá. M16. Esse fuzil bem apelão aqui, ó. Deixa eu vir aqui pro meio da rua aqui pra ver se eu acho mais carro. Ó. Ah, duro com os carros. Nossa, tá difícil, hein? Ah, foi. Contra mim ele é bem mais apelão, né? Olha lá. Nossa, mano. O carro não explode? Ó, o táxi já era. Toma. Aê. Só 10, ó. Já mando uma ambulância aqui, ó. Olha o furgãozinho aqui, ó, ó. Um montinho de carro aqui, ó. Explode um, explode todos, ó. Toma. Nossa, o carro é blindado, mano. Isso, toma, toma também. Vamos já tirar, ó. O caminhão de bombeiro aqui, ó. Vamos que eles estão parados, ó. É mais fácil, ó. Mas parou aqui, ó. Ô louco, mano, o carro explode. Já era, dois. Deixa eu ver se acerta na viatura.
atirando em mim, vai explodir, ó. Mais um, aquele carro ali, ó, ficou parado ali, ó. Eu destruo ele também, ó. Aí já era, 60 mil. Vou mostrar a segunda localização de respawn. Segunda localização tá aqui, ó. Vem lá no... Agora tá no território colombiano. É um pouco... muito hostil, ó lá, já tô recebendo a bala aqui, ó. Mas eu vim aqui pra mostrar o local. Vim nesse lugar, naquele cantinho ali, ó. É o segundo local de respawn. Sétimo rampage. Tá nessa localização aqui. Ó, sai, sai da frente, carro. Vai tá nesse canto aqui, ó. Você entra nesse beco aqui. Tá de cara aqui, ó. Essa aqui você tem que explodir 25 yards, ó, com granada. Isso aqui não é tão fácil. A granada demora um pouquinho pra explodir, né? Ó, lança o Kinder Ovo nos caras aí, ó. Você acha um montinho, não é mais só, ó. Já vem, eles são um pouco, ó, já vem a polícia. Duas estrelas já, mano. Acho um montinho deles, ó. Já vai deixando. Vai deixando os presentinhos pra eles ali, ó. Ó lá, um montinho ali, ó. Um presentinho pra vocês aí, ó. Vocês também, ó. Nossa, aí, ó. Perigoso é isso, acertar em você mesmo, ó. Polícia atrás pra ajudar. Pra ajudar a me atrapalhar, né? Ó, uma isolada, vou acertar nele. Toma lá um monte, ó lá, lá, lá. Vou acertar um montinho ali, ó. Se acertar é bom, ó. Acertei. Aí falta só 7, ó. Mais um montinho ali, ó. Jogar e sair correndo. Dois. Até que não foi tão difícil. Mais um. E agora foi. Não, não foi. Aí, esse é o último. Agora vai. Aê, garoto, ó. Assumiu a estrela de polícia. Mas eu vou mostrar o segundo local de respawn. Segundo local de respawn tá aqui, ó. Um pouquinho mais pra cima. Vem naquela outra localização que você pegou uma próxima aqui, ó. Só que vai estar nessa região aqui, ó. Não sei exatamente, mas se não tiver feito, ela vai aparecer nessa região aqui. Isso aí, galera. Esses foram os rampages aqui de Staunton Island. Vão faltar os outros 7 na última ilha para completar os 20. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!